Oi, criançada! Bem-vindos ao meu canal, o Eu Fiz com a Prof. Vivi. No vídeo de hoje, eu vou ensinar a fazer uma brincadeira muito legal para você brincar com seu amiguinho. Antes disso, roda aí a vinheta! Criançada, para a atividade de hoje, vocês irão precisar de algumas coisinhas. Duas réguas. 12 lápis. Tanto faz se é de cor ou não, ok? E 24 copos descartáveis. E, é claro, o parceiro. Vem cá, vem comigo. Certo? Criançada, eu dividi aqui, ó. Eu tenho 6 copos aqui. 6 copos aqui. No total, 12 copos. O Rui também tem 12 copos. Eu tenho uma régua, ele também tem uma régua. Eu tenho 6 lápis e ele tem 6 lápis. Porém, para essa atividade, para o vídeo não ficar muito longo, eu vou usar apenas 3 lápis e o Rui também, tá bom? Eu já pego 3 e põe um pontinho e não vamos utilizar agora. E vai ser assim, ó. Montar assim os pontos. E aqui em cima eu vou colocar o lápis, ó. Preciso ter bastante equilíbrio e coordenação, hein? E monta assim. E aqui eu vou fazer do outro lado. E o Rui, ele vai fazer a mesma coisa. E o que eu preciso fazer? Com a régua, eu preciso pegar aqui embaixo do lado. Preciso ter muito equilíbrio, devagarinho, ó, e colocar aqui, certo? Ó. E colocar aqui. E o Rui também, ele vai fazer a mesma coisa. Quem colocar até o último primeiro, vence. E é óbvio que eu que vou ganhar, né? Todos são brasileiros. Vamos começar? Vamos lá? Isso é pronto, Rui? Sim, vamos lá. E... valendo! Vou derrubar o Rui. Fica aí, ó. Volta tudo ali, hein? Ui! Aí pega e coloca de volta. Não vai ganhar, não. Criançada, esse foi o vídeo de hoje. Não esqueça de deixar aqui o seu like, comenta, se inscreva no meu canal, ative o sininho, compartilha esse vídeo com seu amiguinho e me siga em todas as redes que estão aqui embaixo, tá bom? Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!